E aí galera, tudo bem? Aqui é o professor Bruno Oliveira, estamos aqui revisando direito eleitoral, conforme prometido para vocês, vamos revisar, porque temos que nos preparar para os próximos concursos, não é mesmo? De direito eleito... de... da justiça eleitoral. Temos alguns aí batendo a nossa porta, não que seja em 2019, mas talvez para o início de 2020. É importante que nós nos preparemos com antecedência. Por isso que eu reformulei o curso de 600 questões de direito eleitoral. Eram 500, agora são 600. Está disponível no site eleitoralcombruno.com.br. Se você adquirir, de cara você já encontra 500 questões gravadas. Nós vamos agora atualizar com mais 100. Então, portanto, totalizando 600. A questão de hoje, ela foi cobrada em 2018, ano passado, pela banca Vunesp, e vão tratar sobre os institutos do referendo e plebiscito, segundo a lei 9709 de 98. Então, em relação a esses institutos, nós temos que marcar a alternativa correta nos termos da legislação regente. Que é a Lei número 9709 de 98, tá bom? Vamos à letrinha A. O plebiscito e o referendo são convocados mediante lei ordinária, por proposta de um terço, no mínimo, dos membros que compõem qualquer das casas do Congresso Nacional. O problema da letra A está aqui, ó. Mediante lei ordinária. Na verdade, tanto o plebiscito quanto o referendo eles serão convocados mediante decreto legislativo na lei 9.709 você vai encontrar essa disposição no artigo 3 da lei tá b a formação de novos estados ou territórios federais depende da aprovação da população diretamente interessada por meio de plebiscito e do congresso nacional por lei complementar ouvidas as respectivas assembleias legislativas algumas palavras chave aqui são importantes então vamos lá população é, diretamente interessada, plebiscito, Congresso Nacional, lei complementar, ouvir assembleias legislativas. A letra B está correta, porque ela está condizente com o artigo número 4. Letra C, o plebiscito é convocado com posterioridade a ato legislativo ou administrativo, cabendo ao povo pelo voto Aprovar ou denegar o que lhe tenha sido submetido. Na verdade, o plebiscito ele é convocado antes. É só lembrar, lembrar de plebiscito pré, pré, antes. A letra D, você verif vai verificar que houve uma inversão conceitual da C com a D. Porque a letra D diz que o referendo é convocado com anterioridade a ato legislativo ou administrativo cumprindo ao povo a respectiva ratificação ou rejeição. Então houve uma inversão conceitual. Plebiscito é antes. Referendo é posterior, depois. Todos esses conceitos vocês vão encontrar no artigo 2 da Lei 9709. O gabarito então para a questão nossa de hoje é a letrinha B. OK? Se ficou alguma dúvida, pode mandar por e-mail, cursosbrunoliveira.gmail.com. A gente fica por aqui e até o próximo vídeo de revisão. Tchau, tchau!